azul. Esta, para ahí. Sí, ahí estamos. Mucho fuego. Bota a luz aí pra botar nota. É Ronaldo Santos da Fusão, né?
Na Terra, uma aventura de espalhar fogo pelas ruas, tal do Buscapé e da Espada de São João. Espada e Buscapé, na verdade, são armas pirotécnicas fabricadas para a Guerra dos Fogos. Além de pólvora, limalha de ferro. São milhões de partículas de metal que dão a luminosidade. Pólvora. À noite, as batalhas incendeiam a cidade. É um desafio arriscado entre o homem e o fogo. Incontroláveis. Avançam para todos os lados. Parece que ganham vida quando saem da mão. Brincar com essa arma não é para qualquer um. Que para nós é medo, para essa turma é alegria. Seria isso o balé do fogo? Destemido, Valdivino domina três espadas de uma vez. Haja habilidade. Haja sorte para evitar uma tragédia. Lá está ele, no meio do fogo cruzado. Para muitos nordestinos, agradar a São João é abusar da criatividade. Uma das invenções dessa festa é esse facho de luz cruzando a noite. O barco de fogo. O resto é pólvora, e na medida exata, para queimar os rojões e fazer o barco flutuar no arame como se fosse um foguete na horizontal. É tudo calculado como em obra de engenharia. E vai lá e volta. Pano. O helicóptero decolou no arame e, num voo rasante, encantou a cidade.